convidamos mais uma vez esta manhã para a oração e a meditação da Palavra de Deus. Por isso, nós iniciamos esta manhã invocando a Santíssima Trindade, dizendo, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Nos colocamos diante de Deus, nosso Pai, dizendo, Senhor, no silêncio desse dia que amanhece, venho pedir-vos a paz, a sabedoria, a força. Quero olhar hoje o mundo com os olhos cheios de amor, ser paciente, compreensivo, manso e prudente, ver além das aparências vossos filhos como vós mesmos vedes, e assim não ver senão bem cada um. Cerrai meus ouvidos de toda calúnia, guardai minha língua de toda maldade, que só de bênção se enche o meu espírito. Que eu seja tão bondoso e alegre, que todos quantos se achegarem a mim sintam a vossa presença. Reveste-me de vossa beleza, Senhor, e que no decurso deste dia eu vos revele a todos. Amém. E preparemos também o nosso espírito para que assim possamos ouvir o que o Senhor tem a nos dizer nesta manhã. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Deus, que instruísse os corações dos vossos fiéis com as luzes do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre de sua consolação. Pelo mesmo Cristo e Senhor nosso. Amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus disse, Eu te louvo, Pai, Senhor do céu e da terra, porque escondestes essas coisas aos sábios e inteligentes e as revelastes aos pequeninos. Sim, Pai, porque assim foi do teu agrado. Meu Pai entregou tudo a mim. Ninguém conhece o Filho a não ser o Pai, e ninguém conhece o Pai a não ser o Filho e aquele a quem o Filho quiser revelar. Venham para mim todos vocês que estão cansados de carregar o peso do seu fardo, e eu lhes darei descanso. Carreguem a minha carga e aprendam de mim, porque sou manso e humilde de coração. E vocês encontrarão descanso para suas vidas, porque a minha carga é suave e meu fardo é leve. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meditando também sobre estas palavras, podemos dizer para este dia de hoje que Jesus, ele vem louvando o Pai porque ele revela o projeto do Pai. Ele revela aos pobres e esconde isto aos sábios, inteligentes e poderosos. Porque somente os poderosos que foram roubados de sua liberdade, roubado o seu ser, foram roubados a sua vida, roubados o seu ter, eles podem aprender que o projeto de Deus é a justiça que vem julgando as pessoas. Julga os ricos e poderosos e diante disso devolve aos pobres e aos fracos a própria vida, a liberdade daquilo que eles foram privados, daquilo que foram roubados. O pobre pode reconhecer Jesus como seu libertador, porque a ele Jesus se revela como mediador entre o Pai e a criatura, fazendo a verdadeira justiça. Se olharmos bem, os pobres estão cansados de carregar a sua cruz. A cruz da miséria, a cruz da escravidão, a cruz sobre o qual ainda sentam aqueles que pesam na abundância através do seu prestígio, através da sua riqueza, através do seu poder, diante das tentações de gerar sempre mais injustiça. Em Jesus, na sua palavra e ação, eles aprendem que Deus está do lado deles e através deles no seu anseio pela justiça. Que Deus irá criar um mundo novo, onde não mais vai existir a vergonha, mas o orgulho de ser e de ter. Finalmente, o orgulho de nós sermos pessoas humanas, criaturas de Deus. Somente os pobres é que compreendem tudo isto
eles conseguem compreender o verdadeiro evangelho que Jesus anuncia. Somente eles podem trazer à tona o reino de Deus. Porque Jesus traz para todos, eles compreendem esse reino e eles se comprometem com o reino de Deus. Sagrado Coração de Jesus, venha a nós o vosso reino. Santo anjo do Senhor, meu zeloso e guardador, sei a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarde, governe, ilumine. Amém. O Senhor esteja convosco, ele está no meio de nós. Que o Senhor vos abençoe, vos guarde e compadeça de vós, que o Senhor volva se olhar para vós, dê saúde, proteção e a paz. Que o Senhor vos abençoe com todas as bênçãos do céu e da terra. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Bendigamos ao Senhor, demos graças a Deus.